Olá, arteiros, sejam bem-vindos. Bora para mais uma live. Mundo dos gatinhos, Isaías. Abacaxi, Otávio, Hello, Lobito, Playgames, Dani, Army, Matheus, Mariana, Stefani, Spark, Vito, João Vitor. E aí, pessoal? Oi, Sidney, Matheus, Guizinho. Gê, Nicolas, Wesley, Milena, Paulo, Luana, Juan, Rafael, Nicolas, Davi, tudo bem? Hoje eu vou desenhar bem aleatório, tá, gente? Bem aleatório mesmo. E aí, Dragon Rage, tudo bom? Salve Polarcraft, Carol, Demurilo, Thaís, Lívia, Isaac, Akina. I don't know, aceito. Marca data. Polarcraft, Karine. Salve, salve. Deixa eu ver se eu acho um lápis em vez da lapiseira, eu prefiro. Vou pegar um lápis aqui, tá, gente? Brian. Pedro, Mona Lisa, Lucas. Já chega deixando aquele like. Salve, Guilherme. Sullivan, Luiz Conceição, André Taylor, Hello Gamer. Então, é desenho aleatório. Vamos ver o que sai. Salve Game Over, 5.009. João Pedro, Lelezinha. Pamonha. Gustavo. João Vitor. Salve Lucas Games. E Gabi, você tá na live? Não vi seu comentário, mas eu vi que você recebeu o link.
Claro, Joana. Degredo, São João, beijo. Salve, Guilherme TV. Francisco, Christopher, Eliane, obrigada, Eliane. Boa, Gabi. Arthur, seu fofo. Oi, Pedro. Genesse. Milena. Tô criando sem referência esse. Nem sei o que que eu tô desenhando. Tô desenhando qualquer coisa que tá aparecendo na minha cabeça. Oi, Ana Júlia, Laurindo. I speak your language. É, Dragon Rage. Tipo isso, viu? Concordo contigo. Ó, a gente já tá quase batendo 200 likes. Oi, Antônio. Claro que pode compartilhar, Matheus. Obrigado, Lelezinha. Oi, arteiro, né? Chegou atrasada, não? Comecei há 10 minutinhos só. E aí, man? Chora não, Natália. Salve, Teus! Compilando arte. Gesley, Thiago Pereira. Salve Beatriz, salve Bruna.
Salve, Rodrigo. Gamer Dava, eu tô desenhando aleatoriamente. Boa prova amanhã, Luiz Conceição. Boa noite pra você. Fazer um palhaço? Eu gostei da sua ideia de fazer um palhaço. E se eu fizer esta pessoa aqui como um palhaço? O que que você acha dessa ideia? Tipo, essa pessoa tá com maquiagem de palhaço. Pode ser? Oi, Aline. Acho que fica legal. Estou chorando porque queria te conhecer, porque moro em Santa Catarina e não posso. Queria visitar vários youtubers. Ai, Joana, que fofinha. Tô obrigada pelo carinho, viu? Ó, deram a ideia de fazer o palhaço. Aí eu tô fazendo esse desenho como palhaço. Eu vi no TikTok uma trend que desenhistas lá no TikTok fazem pessoas. E aí eles fazem um vídeo e pede pra alguém que seja parecido com a pessoa que ele desenhou fazer um. Fazer um. Como que é o nome? Fazer um dueto. Eu gostei bastante da ideia, porque eu gosto de desenhar pessoas que não existem assim, sabe? E aí você posta o vídeo, e aí alguém que seja parecido com o desenho que você fez vai lá e dueta seu vídeo. Eu tô com bastante vontade de fazer isso, só preciso fazer mesmo. Isso aqui ficaria legal colorido, né? Obrigado, Ayla. Pessoal que tiver TikTok, segue lá o Cantinho dos Arteiros. Oi, Mary, tudo bem? Você já viu a trend lá dos desenhistas? Que eles criam pessoas aleatórias e aí quem é parecido vai e faz um dueto. Oi, Ismael. Heloísa, Isabelle. Mando sim. Começou a aparecer no meu feed bastante desenhista agora, porque eu tô seguindo bastante desenhista agora também. O tipo de conteúdo que os desenhistas fazem no TikTok é bem diferente do tipo de conteúdo que faz aqui no YouTube. Lá é bem menos speed art e bem mais é tipo, vamos supor, eu só mostro o resultado final do desenho, faço alguma interação. Ah, Gabi! Mas um dia aí nem é longe, pô. Eu vou. Que fofo! Dá pra ir de metrô, não dá, não? Eu quero conhecer a Brienne. Eu falei certo o nome? Brienne? Sempre não sei se eu falei certo. Brienne é a doguinha fofa dela. Gabi, eu preciso achar seu perfil na live. Porque eu nunca consigo ver quem que é você aqui na live. Tá como Gabi mesmo? Simone Gonçalves, salve! Renan Games.
Preciso desenhar ela. Preciso. Preciso real fazer a Brienne. Oi, Pedro Dias. Salve, Bruna. Vixe, acho que o YouTube não tá notificando o pessoal. Não notificou Fox, não notificou o Assi, não notificou o Maxwell. Sacanagem, YouTube. Oi, Gesley. Salve, Kevin Vlogs. É tipo um Coringa, né? Também não notificou, Mary? Não tá te notificando mesmo, né? Já é a segunda live que não notifica. Antes sempre notificava, eu achava que já era meio que automático já. Nem a Sally? Eita! As duas estão ADM do canal e as duas não foram notificadas. Eu não sei o que que tá acontecendo. Nem os ADM o YouTube tá notificando mais. Na minha cabeça, tipo assim, os ADM já devia ser meio que automáticos o YouTube notificar, né? Se a pessoa é ADM na live, é porque ela participa, né? Mais interação do que o Fox, Maxwell, tipo, o Assi. Assi desde 2017 interage nas minhas lives, desde 2017, meu Deus do céu. O YouTube não notifica o menino. Nunca vi um negócio desse. Que é isso, lendário? Faz um cachorro rebolando com duas cabeças e duas patas e quatro olhos. É, mas eu não tô nem podendo reclamar do YouTube, não. Porque o YouTube, ele tá... Como que é o nome? Esqueci como é que chama. Mas ele tá espalhando meu vídeo... Muito, assim. No início de março, tava tendo, em média, de 10 a 20 mil visualizações diárias no canal. Agora tá tendo, tipo, mais de 100 mil visualizações diárias no canal. Isso já tem mais de um mês. Depois vai baixando, né? Mas o importante é o agora. Oi, Kratos. O que você precisa? Por que que eu fiquei meses sem postar vídeos? Mariquilte, acontece, né? Coisas da vida. Nem sempre a gente tá animado pra fazer as coisas que a gente gosta de fazer. Mas eu... A live é um negócio que eu tento me esforçar pra fazer por causa de vocês mesmo, né? Porque Eu gosto da socialização que eu tenho com vocês. É por isso que eu faço live, não é nem para desenhar. É para me socializar com vocês, sendo bem sincera. Cadê o vídeo editado? Se eu te falar que ele já tá sendo editado, você não vai acreditar, né? Mas tá. Eu já joguei hoje no programa, já editei a intro. Já baixei os vídeos pro meu computador, já comecei a processo. Eu só tô muito mais lenta. Coisas que eu faria em 2 horas, eu tô fazendo em 2 dias. Mas eu ainda tô fazendo. Isso que importa. Eu tô editando da Paula. O que eu fiz com a Paula da caneta 3D. Se o pessoal curtiu o vídeo com a caneta 3D, eu já vou encomendar a minha. Para eu poder fazer mais coisas. Eu tenho outro vídeo também pra postar, que é aquele lá desenhando com tinta guache. Eu criei uma poesia sobre cores. E aí eu vou postar aquele vídeo com uma poesia sobre cores de fundo.
Eu adoro essas coisas. É tipo, não costumo postar esse tipo de coisa no canal, mas eu gosto de fazer umas coisas meio tipo poesia, de arte, de cor, essas coisas. 20% vai achar legal, 80% vai achar viagem, mas foco nos 20%. Oi, Elisamar, tudo bem? Tenha não, Bruna, que isso? Não tenha, não precisa. Oi, Lívia. Deixa eu pensar aqui. Tô na dúvida, gente, se eu faço outro, se eu começo a desenhar outra pessoa do zero, se eu finalizo essa. Eu achei engraçada a sua ideia, Lendário Z. Me fez rir, eu gostei, porque eu imaginei o desenho. Gostei da sua ideia. É tipo Coringa, né? É tipo Coringa mesmo. Eu vou pegar aqui as minhas canetinhas que não são pretas. Não foi notificado, eles não foram notificados, Mary. Eu preciso pegar o WhatsApp deles pra mandar pra eles também. É verdade, eu preciso do WhatsApp deles. Por que eu não pensei nisso antes? Fazer um grupo com os ADM no WhatsApp e aí eu mando o link no WhatsApp. Ué, verdade. Deveria muito fazer isso. Obrigada, Beatriz. Vou depois ver lá. Eu não sei se o Maxwell tem o WhatsApp, porque. Não, ele deve ter sim. O Maxwell não é tão novinho assim, poxa. Eu esqueço que o Maxwell já tem 13 anos. Ele deve ter o WhatsApp, sim. Vou mandar depois mensagem no Instagram deles. Oi, Raposa Dragão, tudo bem? Gente, eu vou dar uma leve finalizada com essa canetinha ponta-pincel. Oi, Yasmin, tudo bem com você? Saudade, Yasmin. Salve, Marcos. Alicia Machado. Tudo bem, Hello Gamer? Obrigada, Beatriz. Oi, Diário das BFFs. Esse palhaço, ele tá cinza. Ele vai ser em tons de cinza. Esse palhaço, ele tem cílios bonitos. Eu adoro desenhar cílios. Obrigada, Otávio Gamer. Beijo pra você. Oi, Wesley. Eu tenho uns vídeos ensinando a pintar lá no canal, viu? Mas nas lives, começa a participar que tô sempre fazendo alguma coisa por aqui. Eu juro que as lives eu me esforço muito pra fazer, gente. No sábado eu fiz uma muito rapidinha, mas eu fiz. Daniel, você também gosta de dinossauro? Eu também adoro dinossauro. Gente, vocês não sabem. Eu comprei uma pantufa de pé de dinossauro e um pijama de dinossauro. O pijama chegou hoje, só que chegou lá no estúdio de trabalho e eu ainda não vi ele. A pantufa já tá aqui comigo. E eu também encomendei um dinossauro bem grandão de pelúcia para eu dormir com ele. Ou seja. Ai, ai. Eu vou fazer 30 anos daqui a alguns meses, gente. Eu vou fazer 30 anos vestida de pijama de dinossauro, pantufa de pé de dinossauro e com um dinossauro para dormir. Com muito orgulho. Salve, Samuel!
Depois, se vocês quiserem, eu mostro pra vocês. Tiro uma foto, posto e depois apago. Yasmin, tipo isso. Na verdade, eu sempre gostei muito de dinossauro. Uma das minhas vontades, assim, que eu não sei o porquê que eu ainda não fiz, eu não sei qual que é o motivo, mas uma das minhas vontades é um dia colecionar aqueles brinquedos que parecem... Aqueles brinquedos de dinossauro, mas, tipo, parece dinossauro realista, sabe? Tipo, sempre tive vontade de ter esses dinossauros, assim, ter uma prateleira cheia deles. Eu acho muito incrível. E eu não faço ideia o porquê que eu não tenho. Não sei porquê. Mas eu tenho muita vontade, porque eu gosto muito de dinossauro. E claro que eu ainda vou ter tatuagem de dinossauro. Com toda certeza. Você coleciona, Daniel? Aí sim. Parece que você tem 17 anos. Ô, FSD, vida louca, eu me sinto assim também, mas eu já vou fazer 30, você acredita? Nasci em 1990. Fui trollada, nasci em 1990 e tô com 17 anos ainda. Qual que é o sentido disso, né? Não sei se eu fico feliz ou se eu fico triste. Oi, Adriana, Lívia. Salve, Adria. Oi, Letícia. Gustavo. Oi, Gustavo, né? O dinossauro que eu comprei pra abraçar, eu comprei roxo. Depois eu fiquei pensando, será que eu deveria ter comprado verde? Mas aí eu fiquei pensando que o roxo com o meu pijama verde vai ficar legal. Tipo, vai ser legal de ficar olhando. Sei lá. Aí eu comprei o dinossauro roxo pra dar um contraste de cores. O dinossauro ainda não chegou. É tipo Barney, Yasmin, tipo isso. Bem maturidade, assim, bem grande. Assim que é bom. Desenhar os sete pecados capitais, Samuel, é uma boa ideia. Gabriela, salve. Dragão também é legal, viu, André? Obrigada, Ayla, sua fofa. Qual marca do quê? Da canetinha? Se for da canetinha, essa aqui, ó. Quem aí ainda tá de quarentena? Como é que tá a vida de vocês, hein? Caramba, quase 500 pessoas. Falando, apesar... O YouTube, ele não tá avisando os meus ADMs, o pessoal que tá sempre participando das lives, mas ele tá avisando quem tá se inscrevendo. Tem muita gente. Gente, o canal tá ganhando mais de 1.000 inscritos por dia já faz um mês. E eu tô, tipo, sem entender nada, porque fazia anos já que a gente não ganhava mais de 1.000 arteiros novos por dia. Então, se você é um arteiro, uma arteira nova que veio pela live lá desenhando youtuber, seja bem-vindo. Aquela live lá já tá com mais de 3 milhões de views. Eu preciso rever aquela live e entender o que que tem naquela live fez ela viralizar nesse sentido, porque nenhum outro vídeo meu viralizou tanto igual as lives de desenhando youtubers. Eu vou te mandar, Mary, o link. Essa live, ela tem mais de 3 horas de duração e vocês não estão entendendo. Vocês têm ideia da qual que é a média de minutos assistidos daquela live? A média de minutos assistidos está em 1 hora. Isso é muita coisa para o YouTube. A média de visualização dos meus vídeos normalmente era 1 minuto, no máximo 1 minuto, 30 segundos.
Mas nessa live de desenhando YouTubers, tipo, as pessoas entram na live e ficam uma hora assistindo, no mínimo, a média. Então deve ter alguma coisa que eu fiz naquela live de muito bom que eu não lembro o que que é. Eu preciso reassistir ela para ver se volta. Sei lá o que que tem. Eu sei que esse foi o auge. Eu me lembro daquele dia. Tipo, entrou até uns YouTuber famosos na live. Chegou a ter, tipo, 5 mil pessoas assistindo ao mesmo tempo na live. Foi, tipo, real. Eu acho que foi uma das maiores lives. Essa e uma de desenhando Boruto. Teve. Não, não era o Boruto. Era alguma outra live lá que eu fiz. Que na hora que acabou a live já veio, tipo, 100 mil visualizações. Aí eu, tipo, meu Deus do céu, né? Mas a desenhando YouTubers foi a que mais cresceu, o maior vídeo do canal. Eu fico pensando se eu tivesse continuado com aquele ritmo. Meu Deus do céu. Ah, o Fox apareceu. E aí, Fox, tá online? YouTube me boicotando, não tá notificando você, Fox. Você imagina um negócio desse? Oi, você viu minha pantufa? A pantufa tá da hora. Eu gostei muito dessa pantufa. Eu não sei por que eu não tinha comprado ela antes. Sabe, é tipo os brinquedos de dinossauro. É que esses tempos, últimos tempos, eu ando parando para pensar o que que eu quero fazer, o que que eu quero comprar, o que que eu quero ter, o que que eu quero. Enfim. E aí eu, tipo, quero um pijama de dinossauro, quero uma pantufa, quero um dinossauro pra braçar. Eu comprei umas canecas geek pra guardar minhas maquiagens. É um belo contraste, maquiagem com o Homem-Aranha e o Pantera Negra. Pra ser bem meio termo, igual eu sou mesmo. Tô fazendo esse tipo de coisa. Mostrar a marca da canetinha, essa aqui, ó. Mostro de novo. Quanto que eu ganho no YouTube? Depende muito do mês, Cauã. É, não tem nenhum. Não existe nenhuma média. Mostro sim na live. Dá pra mostrar até na live, na verdade. Minha voz parece quem? Deixa eu ver. Parece de jovem, desculpa se ofendi. Claro que não ofendeu. Que bom que parece de jovem, mas pô, 30 anos é jovem também. Eu sou jovem. Jovem nada, né? Se isso é o Coringa, é um Coringa de Chernobyl. Coringa arteiro, Coringa da minha cabeça. Ô Fox, como é que tá sendo a vida com 18 anos? Me diz aí, mudou muita coisa? Salve, Biel! Oi, canal da Nana, fica triste não. Carolina, não estou te ignorando. Alicia Machado, oi. Eu segui lá a sua página, Fox, a sua página de designer. Da hora. Qualquer hora, se eu precisar, eu chamo você também, contrato seu serviço. Achei da hora que você está trabalhando com isso. Mucho bueno. Muy bueno. Oi, Teteu Leal. Enzo, tô longe, muito longe de ser perfeita, mas muito obrigada pelo carinho. Salve, Matheus. Obrigada, Joana, sua fofa.
Oi, Gonçalo. Abraço, Lorena. Ô, Fox, 18 anos com balada tudo fechada, Fox. Tristeza isso, hein? Tô zoando. Ou não. Salve, Vitor Play. Salve, Ayla. Miguel Aquino, não fique triste, porque está triste. Canal Loucaço. Mas você já foi, Fox? Como assim? Antes da quarentena você não tinha 18 anos? Como assim? Como assim? Nossa, esse palhaço aqui tá bem high, viu? Olha o tamanho da pupila desse palhaço. Olha só, esse palhacinho aqui tá da hora. Ai, Fox, eu gostei dessa, viu? A única forma de ser preso agora é saindo sem máscara. E olhe lá, porque é só multa mesmo. Oi, Guilherme TV. Poxa, Fox, dá chance pelo menos uma vez. Você vai ver se você gosta mesmo ou não. After do encontrinho do Cantinho dos Arteiros que vai acontecer, hein? Vai ser o after, hein? Salve, Andra. Oi, Gabi. Patrick. Clara e Agatha. 555 pessoas assistindo. Salve, Fabiano. Letícia Gamer. Oi, Letícia. Oi. Esse vai ficar no canal, acho que sim. A outra live eu só tirei do ar, gente, porque, sério, não deu pra deixar no ar aquela live. Se eu tenho dom, não. Tem isso de dom, não, gente. Só sei desenhar hoje em dia, porque quando eu era criança, eu não brincava, eu só desenhava. Essa aqui é a verdade. E aí, Ismael? Obrigada, Lorene. O Fox não vai dar pra trás, não. Vai ser o after do encontrinho do Cantinho dos Arteiros. Ô, Fox. After, hein? Ah, Matheus, fico feliz que você tenha aprendido comigo. Muito bom. Gonçalo, te amo. Você me fez tirar de uma depressão. Provavelmente você não vai ver esse comentário. Sou muito grata a você fazer de tudo na frente. Caramba, que fofo. Eu fico muito feliz, na verdade. Que bom que tô fazendo alguma coisa de útil.
Onde eu moro, o Anderson mora em São Paulo. Atualmente, né? Estou morando em São Paulo. Vai fazer dezembro desse ano, vai fazer 3 anos. Ou dois. Não, peraí. Me mudei em dezembro de 2017, 2018. 3 anos? É isso mesmo? 18 inteiro, 19 inteiro. 3 anos, meu Deus do céu. Esse ano vai fazer 3 anos de loucura. Caraca. Chocado. E esses 3 anos, sabe o que é bizarro, gente? Sem zoeira. Quando eu morava em Jacareí, agora sendo muito sincera, 3 anos passava e parecia que tinha passado 3 dias. Era tipo muito. Sei lá, não fazia muito diferença 3 anos. Agora aqui em São Paulo parece que eu já. Já. Sei lá. Como é que eu explico? Parece que é outra encarnação já, de tão distante de 3 anos. Tipo, parece que 3 anos atrás faz muito tempo. Eu tenho 29 e vou fazer 30 em outubro. Boa noite de Curitiba, Edilson. Eu preciso beber mais água mesmo, Carolina. Ultimamente eu não tô bebendo água direito. Fazendo nada direito. Carminha da Avenida Brasil. Salve, Murilo. Quem faz live de desenho? Eu, Dayana. Nossa, é verdade, né? Eu nem falo meu nome mais nas lives. Vocês sabiam que eu me chamo Dayana? Aleatório. Ah, Maxwell, filho. Ainda bem que você apareceu. Beijo, Coringa. Pensei que era a Célia. Bianca Maíra. Não sou a Renata Célia. Sou a Dayana Oliveira. Não aceite imitações. Que caneta é essa? Isso aqui, ó. Aqui, ó. Não aceite imitações, ó. É a caneta original. Arquei, você é uma pessoa muito sensível, viu? Pois é. Fox, deixa quieto, Fox. Quem pegou, pegou. Quem não pegou, não pega mais. É, não tá no. Ah, a culpa foi do EAD, agora entendi. Não foi por causa da notificação, né? Salve Letícia Sasuski. Beijos, Matheus. Salve Santa Cruz do Rio Pardo. Qual o truque para desenhar? É desenhar muito. Só isso, tipo, ficar muito tempo desenhando, muitas horas, muitos dias. Como assim? Não entendi.
eu tenho algum amigo famoso. Amigo famoso, não. Eu tive muitos colegas que ficaram famosos, mas amigo mesmo, famoso. Acho que não. O que é famoso hoje em dia também, né? Sei lá. Nossa, agora já foi. Olha só, a gente vê como é que tá a cabeça da pessoa quando ela começa a errar as coisas no desenho, né? Eu nunca erro. Quer dizer, não. Desculpa, não foi isso que eu quis dizer. Eu quis dizer que eu nunca erro na arte final. Eu nunca fico pegando canetinha errada. Eu presto atenção, mas nestas duas últimas lives eu sempre tô fazendo alguma coisa que eu fico, eita, o que que eu fiz? O YouTube não te notificou, Maxwell? Não acredito. Gente, eu não vi os comentários, não. Se eu... Peraí, Fox. Você fala ainda com a galera que você tirou aquela foto no YouTube Space? Olha, eu tenho contato de alguns, mas eu não conheço muito, não. Quer dizer, eu não tenho muito contato mais, não. Tipo, eu não converso. Eu falei conheço, mas eu queria dizer converso. Meu Deus, por que que tem 800 pessoas me assistindo nesse momento? Oi, gente, tudo bem? Ai, meu Deus. Eu vi até um susto na hora que eu olhei. A gente se sente exposto, né? Hi, Lorena, né, Maxwell? Ó, o pessoal que tá vindo agora, se desse like, a gente batia 1.000 likes, né? Se inscrevam, é isso aí, Fox. Por isso que eu falo, o YouTube, eu não tô podendo reclamar dele, ele não tá notificando as pessoas. Porém, ele tá espalhando meu vídeo pra caramba, os meus vídeos ultimamente. Eu acho que o YouTube tá com empatia comigo. Ele tava assim, ó, vamos fazer alguma coisa dar certo na vida dessa pessoa. Aí ele foi e começou a espalhar pra todo mundo o canal de novo. Ué, tá bom, né? Pessoal que tá assistindo agora, vocês já são inscritos no canal ou vocês conheceram o canal agora? Ah, e gente, me segue lá, Cantinho dos Arteiros no TikTok, tá? Eu vou postar mais coisa lá, eu prometo. Ah, que bom que você gostou, Lorene. YouTube está te dando chance, Dai. Volta com os vídeos. É, Fox, o YouTube, ele tá pedindo pra voltar e eu fico, tipo, só na live, só na live. Mas se bem que, olha, eu vou te falar, viu? É, a maior parte das minhas visualizações atuais são de lives antigas. Ou seja, o YouTube gosta das lives. Ele gosta que eu faça live. Tipo, mesmo depois que a live acaba, o YouTube gosta de compartilhar as lives que estão no canal, sabe? Então, meio que vale a pena. Por isso que, tipo assim, além de ser legal porque eu me socializo com vocês, o YouTube gosta. Então, tipo, e eu acho que vocês também gostam, né? Pelo menos vários gostam. Eu me sinto bem hoje em dia fazendo live. Eu gosto muito de conversar com vocês. Live rende mesmo o mesmo que os vídeos? Então, Fox, no meu canal em específico, live rende mais. Porque a maior parte das minhas visualizações e dos minutos assistidos no meu YouTube, no meu canal, é vindo de live.
A maior parte das minhas views vem de live, então no meu canal em específico, live é o que mais dá audiência, é o que mais rende, é que mais tudo. 1000 pessoas assistindo. Oi, 1000 pessoas, tudo bem com vocês? Meu Deus do céu. Mas, Fox, isso não é uma regra, tá? Tem muito canal que vídeo editado rende bem mais, é. É mais esse formato no meu canal, eu acho que... Eu não sei se é eu que, tipo, me dei melhor com formato. Não sei, é um conjunto de fatores, provavelmente. Mas aqui no cantinho, live foi o que fez toda a diferença, né? Foi a live, as lives do canal que fez o canal crescer. Sem live... O canal provavelmente ia estar com uns 100 a 200 mil inscritos no máximo. E a gente já chegou esse mês a 660 e alguma coisa. Oi, Aninha, o que aconteceu? 1.100 pessoas, e aí, gente? Vamos bater esses 1.000 likezinho? Acho que dá, né? Pra bater 1.000 likes. Roi, arteiro novo, né? Deixa seu like. Me segue no TikTok, @cantinhodosarteiros. Eu tô usando só o TikTok, quer dizer, eu... Tô usando literalmente pra assistir vídeo, pra tudo mais. Enfim, o TikTok do canal agora, gente. O pessoal, eu parei. Agora vai ser só o do canal mesmo. Fiz, Fox, fiz. É mais forte que eu. Eu dei uma de Mário do TikTok, Fox. O Mário, gente, ele é um menino mal compreendido. Ele, tipo, me julguem. Mas ele é fofo. Pode me julgar. Fox, me julga, mas ele é fofo, vai. Salve, Arthur. Qual personagem que eu tô desenhando? Esse não existe, eu que tô criando agora. Mas o pessoal falou que tá parecendo um Coringa. Salve, Jorge. Fox. Pra Sara e pra Liriel. Tá parecendo um Coringa, né? Um Coringa bem de Chernobylzinho. Inclusive, vontade de assistir o Coringa de novo. Filme da hora, hein? Ah, então, eu colocaria a música do Suicida, sim, mas aqui pega direitos autorais. Gente, essas pupilas dilatadas dele aqui tá me perturbando. Isso, mistura de Chucky com Coringa. Bem isso. Desenhar um Megirl? Eu precisar de referência. Mary, manda uma foto sua aí. Oi, Joana. Salve, Ana Cíntia. Explanou o quê, Maxwell?
Meu Deus do céu. O quê? Não brinca comigo, não. Gente, o que é esse negócio de Roy que todo mundo tá falando? Eu não entendo. Ô, Mary, é o... Como que é o nome? Eu não... Aquele menino lá que fica... Oi, Letícia, tudo bem? Aquele menino lá do TikTok que o pessoal usou ele, mas eu acho ele fofo. Você também acha ele fofo? Ele fala Roy. Manda oi pro pessoal da galera do Discord. Tamo tudo assistindo sua live e dando like. Grupo da difamação tá rendendo. Ah, é um grupo do Discord, Gabi. Tem um grupo do Discord chamado Grupo da Difamação? Aí sim, beijão pro grupo da difamação. Isso, é o Mário. Ele virou meme com aquilo de Roy. Tipo, ele fala tipo Roy, Letícia, né? Gente, eu vou pôr tipo um batom preto nesse palhaço, porque assim. Virou uma girl já, não tem jeito. Aí sim, grupo da difamação. Nossa! Valeu pela audiência, pessoal. Nossa, 1,4 mil pessoas assistindo. Aposto que tem bastante gente desse grupo da difamação, então. Aí sim. Boa. Vídeo de Free Fire não é muito minha cara. Quem sabe um dia. Tá caindo sua net, meu Deus. A minha net, ela não tá boa, a minha internet, mas quando eu faço live não cai. Tipo, bizarro, né? Porque a minha internet, ela não tá boa normalmente. Então, Mary, parece que tem um pessoal do grupo da difamação do Discord na live. Tá crescendo bastante, avisou. Tem 1.500 pessoas assistindo agora. Peraí. Meu Deus, tem 1.500 pessoas assistindo agora. Sério mesmo? Ei, você que tá chegando agora, oi, tudo bem? Se inscreve aí no canal, deixa seu like, vamos bater 1.000 likes. Pô, a gente bateria 1.000 likes fácil agora, hein, se você quiser. Se você que tá me assistindo agora quiser que a gente bata 1.000 likes, a gente bate. Mas se você não quiser, a gente também não bate. Ai, Yasmin, você é muito, muito fofo. Eu preciso de mais tons de cinza em canetinha, porque eu adoro pintar com tons de cinza em canetinha. Muitas das lives que fez sucesso, na verdade, a live desenhando youtubers foi inteirinha feito youtubers com tons de cinza na época. dois likes, a gente tá quase batendo os 1.000, olha só. Tá aí um negócio que eu não esperava. Mó galera, meu Deus. A galera não perdoa. Gente, o que que tá acontecendo? Que eu não, eu tô, eu me perdi. O que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo? Cabeleleila Leila. Vocês sabem que o Cabeleleila Leila não existe, né? É um meme, eu tava achando que existia. Hoje o dia inteiro meu TikTok tava Cabeleleila Leila, Cabeleleila Leila.
Gente, eu cheguei a ficar sem TikTok por vários dias. Eu tinha excluído o aplicativo do meu celular. Só que não dá, é tipo uma das únicas coisas que faz eu rir. Eu fico às vezes, tipo, tô lá mor na bad, aí eu vejo TikTok, aí eu começo a ver uns negócios muito idiota e começo a dar risada, então não tem como ficar sem esse aplicativo. É, eu não te mostrei mais os memes, né, Mary? Tem bastante meme que eu poderia te atualizar, que tá rolando muita coisa de memes. Mas eu também não tô tão. Eu, na verdade, não existe isso de eu não tô por dentro, porque eu tô sempre por dentro dos memes. Na verdade, eu ia falar que eu tô meio por fora, mas é mentira, eu tô por dentro, sim. Tem que fazer. Eu tô sempre nos memes. Só não tô repostando mais. Minha cabelo é Leila Leila. Faça suas unhas e seus cabelos na cabeleireira Leila. mil pessoas estão assistindo nesse exato momento. Estamos com 967 likes. Se inscrevam. Mary, eu posso te falar. Se você quiser, eu volto te atualizar dos memes. Eu sou uma ótima atualizadora de memes. Que habilidade, né? Meu Deus do céu. Ótima habilidade de vida. Meu nível de lerdice é maior. Uma vez eu fui numa lanchonete, pedi o que eu queria, deixei o dinheiro lá e fui embora sem lanche e dinheiro. Ô, Maxwell, mas você voltou pra buscar o lanche depois? Falta agora 12 likes para bater. Não, eu voltei outro dia, eles me deram um lanche o troco. Ah, que legal que eles deram. Ai, ai. Ê, filho. Mas você tava com fome ainda, né? Você comeu depois, né? Mil likes! Batemos mil likes. Muito obrigada pelos mil likes. Tamo junto. Ainda estamos na ativa. Ufa. Queria muito, muito, muito ter ânimo para conseguir fazer live todo dia. Queria muito, muito. Quase 2.000 pessoas, Fox. Você pensa num negócio desse? Eu não consigo pensar. Eu fico feliz quando alguma live nova, algum vídeo novo. Vídeo novo é meio difícil porque não tem vídeo novo, né? Mas quando alguma live nova começa
ter visualização, porque eu sempre fico com a sensação de que só as coisas antigas que fazem sucesso. Aí quando alguma coisa nova faz sucesso, dá uma pontinha de alegria. Que dia de outubro que eu faço? Eu faço dia 4, 4 de outubro. Ai, Maxwell, deve ter sido bonitinha a cena. 2.000 pessoas assistindo. Meu Deus. Oi. Pane no sistema. Johnny, fã número 1, que fofo. Obrigada, beijo. Gabi, Vitória, tô divulgando pra todo mundo. Ah, que legal, obrigada pela divulgação. E o pessoal do grupo da difamação ainda tá aí assistindo? Guilherme, eu faço dia 4 de outubro. Oh, eu acho que vocês curtem desenho em tom de cinza, né? E a live desenhando youtubers eram pessoas em tom de cinza. Talvez isso seja um padrão. Talvez bastante gente goste de pessoas desenhadas em tom de cinza. E isso seria um ótimo sinal, porque eu adoro desenhar pessoas em tons de cinza. Gosto muito. Gente, eu tô pensando em colocar um piercing na boca. O que vocês acham da ideia? Vocês iam achar muito estranho? Eu tô querendo muito colocar um piercing na boca. Sem ser no meio, eu tô querendo colocar um só do lado, assim, tipo um do lado direito. 1.000 pessoas curtiram, você viu, Gê? E 2,1 pessoas deram like. E os seus furos, se você colocar o piercing, ainda estão abertos, Mary, ou eles já fecharam? Eu quero fazer o furo... Nunca fecharam? Meu Deus! Tipo, se você colocar hoje o piercing... Tipo, você consegue colocar de boa, sem ter que forçar? Poxa, você nunca me mostrou, fiquei curiosa. Eu nunca vi nem foto sua de piercing no, na boca. Nunca me lembro. Eu quero colocar só de um lado e uma argolinha. E deve doer bastante, né? Eu tô numa vibe que eu não vou me importar se doer. Eu vi, tem 1.000 likes. Eu cheguei a falar até na hora. 1.100 likes. 2,2 mil pessoas assistindo, meu Deus do céu. Maxwell falou que até hoje, quando vai comprar, eles ficam tirando onda, falando pra não esquecer. Ai, Maxwell, que fofo. É tranquilo na boca? Caramba. Mais tranquilo do que na orelha. Os piercings mais doloridos que eu já coloquei na vida foi na orelha. É, na cartilagem, aquele de cima. Nossa, transversal. Eu vi estrela, mas eu dei um grito. Mas é aquele negócio, né? Dói na hora. A vida é muito pior. Só dói na hora e já passa. Quer dizer, não, mentira. O transversal doeu por alguns meses. E o que eu tenho que menos doeu foi o do septo. Septo nem senti. Nossa, acho que a menina que colocou o meu piercing do septo deve ser muito boa, porque um monte de gente fala que dói e o meu não doeu nada. Nem senti.
Piercing do septo, coloquei em 2018. Caramba, já faz tudo isso. Caramba, mas doer menos do que o septo, só se não sentir. Porque o do septo eu quase não senti, eu só senti um... Tipo, uma ardidinha. O do septo eu senti uma ardida, não senti dor, eu senti só arder. E pra cicatrizar, não, nem deu nada. Verdade, Gabi. Quando eu coloquei, tipo, foi logo quando eu vim pra São Paulo. Nossa, gente, foi muito na loucura aquele dia do piercing do septo. Nunca vou esquecer daquele dia. Na Augusta, 10 horas da noite, acho que era uma segunda-feira, sei lá. Era um negócio muito aleatório. Eu falei, vou pôr piercing agora, sozinha. Foi louco. Olha o pessoal do grupo da difamação, agora tá vendo meu TikTok, que da hora. Muito obrigada, pessoal. Valeu pela moral. 2,3 mil pessoas assistindo. Maxwell falou outra vez, quando eu levantei para uma senhora do ônibus sentar, ela reclamou perguntando se eu estava chamando ela de... Maxwell, foi tentar fazer um negócio bom, a mulher se ofendeu, né? Ô, Maxwell, já vou fazer 30, você levantaria pra eu sentar? Poxa vida, Maxwell. Já abriu, né, os estúdios de piercing, acho que eu vou colocar essa semana. Hoje é segunda? Acho que eu vou colocar na quinta-feira. Tenho quantos piercing? Eu tenho um transversal na orelha, eu tenho dois alargadores pequenininhos, de 6 milímetros, eu tenho uma argolinha na outra orelha, na cartilagem, eu tenho um no septo e um na narina do lado, uma argolinha na narina. Eu queria colocar vários outros. Tem tanto piercing, tanta tatuagem pra fazer, eu tinha esquecido. Verdade. Meu Deus. Você acredita que eu ia responder isso, Mary? Eu ia responder isso. Eu tava segurando pra responder isso, só que aí eu pensei, poxa, eu não vou falar isso, né? Aí na hora que eu pensei nisso, eu vi seu comentário. Você respondeu exatamente o que eu quis responder pra ele. Pro Maicon. Valeu por comentar o que eu pensei. Menino chato, né? Poxa. Mas é pra chamar atenção, é criança. Criança não por ser criança, criança a cabeça, tá, gente? Não entendam mal, porque o que tem de criança educada, tem mais criança educada do que adulto educado nessa vida. É pra ser notado, mas... O que vocês preferem? Ser notado pelo amor? Ou pelo ódio. Ódio é muito pesado, né? Eu tentei colocar o contrário de amor, amor e ódio, mas não. Enfim, vocês entenderam. Aqui no canal, gente, não tem só criança, tem criança, adolescente, adulto. E tem 2,5 mil pessoas assistindo nesse exato momento. Chiu, chiu, rapaz.
Silenciei, gente. Tem que ficar quietinho. Vamos educar essa pessoa. Vamos educar. Vamos educar. Como o Instagram, Cantinho dos Arteiros, se já levei cantada na rua. Olha, eu não percebo essas coisas. Se eu levei, eu não percebi. Há uns anos atrás eu já levei. Não sou casada não, Mylon. Aleluia. Sou divorciada, divorciada, com muito orgulho. Né, Fox? Pensa num cara chato. Todo mundo teve que silenciar. O Welker Carvalho acabou de mandar um superchat. Muito obrigada, Welker Carvalho. Voltei aqui pra ver se eu falei seu nome certo. Oi, princesinha. Princesinha Bunny. 2,6 mil pessoas assistindo. Você que tá assistindo agora, muito obrigada pela companhia. Você faz muita diferença, de verdade. Obrigada, Mylon. Eu, como você percebeu, sou bem lerdo. Já tentaram me beijar, aí eu falei, eu não tô com cisco no olho, não. Ah, Maxwell, você tá zoando. Não, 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 não. Sério. Ô, Maxwell, você é meu filho. Não é possível. Você tem a minha genética, Maxwell. Você é meu filho de verdade. Só pode ser. Super faria isso. Eu super acharia que estão tentando tirar cisco do meu olho. Realmente, de verdade. Vou até pôr o celular pra carregar aqui. Se eu tenho filho, não tenho não, Carlos. Não de verdade, né? Que eu fico chamando o Maxwell de filho. Ele é inscrito. Ô, Maxwell, isso foi piada ou isso aconteceu mesmo? Tá fazendo um biquinho pra tirar foto? Ô, Fox, é sério, Fox. Super, isso super aconteceria comigo. Eu não tô zoando, não é brincadeira. Não, Adão. Depois me fala, Maxwell, se foi verdade. Nossa, Gabriele, não precisa ofender não, salve. Vamos fazer um teste de DNA, vamos. Sou Fox, se eu tiver tido um filho, com certeza foi Maxwell, porque é muito parecido. Não tô zoando não, uma menina da minha série, ela chegou mais perto, eu disse não tô com cisco no olho, meus amigos ficaram tudo rindo. Pô, Maxwell. Meu Deus, Maxwell. É assim que eu gosto. O filho tem que ser inocente, igual a mãe. Mas que menina estranha também. Como é que a menina já chega assim perto de você? Nem pergunta se você quer. Como assim? Pedir permissão primeiro. Tem que ver se eu aprovo. Não é assim. Salve, Josefa. Salve, Matheus. Né, Fox? E aí, vamos fechar o mínimo que a gente espera. Como é que vai saber? É. Até falar o contrário, eu tô com sujeira na cara. Por isso que tá vindo perto. Beijo, Cat Mello. Salve, Load. Obrigada, Dan Rodrigues. Obrigada, Letícia. Obrigada, Safira. Salve, Johnny. Eu não tô com muitos tons de cinza, mas eu consigo sobrepor o tom mais claro e fazer tons médios. Meu Deus, a gente tá quase batendo 3 mil pessoas assistindo ao mesmo tempo.
Eu não lembro qual que foi o recorde da quarentena. Alguém lembra? Já chegou a algum dia bater 2.000, eu acho, mas eu não lembro qual que foi o máximo. Salve Ryan, Rian, Teodoro, eu sou de São Paulo. Quer dizer, eu sou de Jacareí. E eu boiando, tipo, o que que foi que eu fiz? Tipo, ela tinha dito que gostava de mim, aí eu disse que gostava dela também, mas eu achei que fosse de amizade. Oh, meu Deus, o Maxwell. Você é meu filho, não precisa de teste de DNA, não. Tá provado, não precisa mais de teste não, Fox. É como se eu que tivesse criado. Sério mesmo. Eu já tentei tirar foto de um morto no velório dele. Meu Deus, Mylon. Oh, mas voltou esse cara, mano. Sai daqui. Deixou a menina na friend zone. Mas tem todo o direito. Gente, na real, não existe friend zone. Existe alguém que chora no banho. Não existe friend zone. Existe amizade e alguém que chora no banho, se. Enfim. Memes. Só memes. Mineira Camargo. Salve, Iris. Oi, Raíssa. Se eu tenho medo de... Que animal? Ah, Jorge. De ser humano. Tudo bem, mas em casa eu vou chorar. Né, Fox? É tipo isso. A culpa não é da pessoa que deixou na friendzone. A culpa é de quem? Oh, meu Deus. 3 mil pessoas assistindo. Eita. Ô, pessoal, tudo bem? Deixa eu perguntar um negócio aí. Oi, você já é inscrito no Cantinho dos Arteiros? Deixa eu ver aqui se a gente tá sendo divulgado aqui no YouTube. Eu vou entrar aqui na página do ao vivo. Eu vim aqui pelo celular. Ué, eu não tô vendo a gente nos destaques. Da onde tá vindo tanta gente? A gente não tá nos destaques. O que que está acontecendo? O que que está acontecendo? Não sei. Oi, Letícia, né? É verdade, Julita. Se a pessoa insistir, né? Mas é que tem gente que não insiste, só tenta e depois chora no banho. Eu não entendi nada, ela ficou com raiva de mim, aí eu não gosto que fiquem com raiva de mim, porque eu sou tão gente boa que se alguém ficar com raiva de mim, eu fico triste. Entendi, Maxwell. Aí você foi lá, deu um beijinho só pra ela ficar, não ficar com raiva, né? Ah, entendi. Ai, ai. Gustavo, seja bem-vindo. Meu Deus do céu, 3,1 mil pessoas assistindo. Gente, sério mesmo. De onde vocês estão vindo? De onde vocês estão vindo e sejam bem-vindos também. 1,2 mil likes, 3,1 mil pessoas assistindo agora e eu fico meio tipo perdida com isso. Obrigada, Raika. Como assim, Letícia Costa? Te dei até um oi, Letícia. Duas mil pessoas assistindo.
Ah, entendi, Mylon. Salve, Rian! Seu nome é Letícia? Letícia Freitas. Oi, Letícia Freitas. Maxwell, eu não consegui ler qual que foi o... a finalização da história. Oi, Milene. Nossa, já levei fora também, só que de um cachorro. Fui pegar ele no colo fazendo a voz fofa, ele me olhou com raiva e saiu correndo. Poxa, Daniele, levar fora de cachorro. Eu entendi sua dor agora. Não existe pior fora do que fora de cachorro. Tipo, pode ninguém gostar de mim, mas se o cachorro não gostar de mim, meu, aí eu me sinto péssima. É tipo, eu não me lembro disso ter acontecido, mas é... Se já é um... Se o cachorro já não me dá atenção de cara, eu já fico, meu Deus, será que eu tô bem? Cachorros em primeiro lugar, né, gente? São os seres mais inocentes e fofinhos. Salve pro detetive. Ai, eu não aguento esse meme do olho com a boca, gente. É muito bom. Oh, meu Deus. 3,3 agora. Sério? Meu Deus do céu. Esse meu palhacinho. Sim, Emily. A gente ganha dinheiro com algumas propagandas que passam nos vídeos. Por isso que não pulem as propagandas e nem usem adblock, porque os youtubers, é o único dinheiro que eles ganham do conteúdo, vem dessas propagandas. E já postou o vídeo no TikTok, depois vê lá. Quem que postou o vídeo no TikTok? O Billy, nossa, meu, sério. Ô, Mer, você não quer me emprestar um Billy, o Billy uns dias, não? Eu deixo ele dormir na minha cama. Me empresta o Billy uns dias, Mer, nunca te pedi nada. Tenho saudade desse cachorro, meu Deus do céu. 3,3, Fox, você viu um negócio desse? Deixa eu ver, Maxwell. Não, ela veio falar comigo, eu perguntei que foi... que eu te fiz, ela explicou, disse que não tinha entendido, ela achou que eu estava mentindo, ela achou que ninguém poderia ser tão lerdo. Tinha que ser meu filho, cara, tinha que ser meu filho, eu não entendo, não entendo, é real isso. Dai, tô indo dormir. Obrigada pela participação, Gabi, obrigada mesmo, boa noite, beijo. Ai, eu fiquei rindo me imaginando a cena, Maxwell. Eu acho que tá todo mundo perdido aqui. Tá todo mundo perdido aqui, inclusive eu, então tá tudo certo. Vocês estão no lugar certo, já se inscreve no canal. Mas eu sou lerdo e ela nunca mais falou comigo. Pô, Maxwell, mas você gostava dela? Porque dá tempo ainda depois da quarentena. Ô, Mer, você vai me emprestar o Billy? Depois eu vou lá dar um like nele. Te empresta por uma noite. Ah, mas é muito pouco, Mary. Poxa vida, deixa ele uma semana comigo. Fica de férias de maternidade, olha só.
Salve construção Minecraft. Ah, Mary, então vem junto que aí você não sente falta dele, tá resolvido. Maxwell, então tá tudo certo, deixa quieto então. Só deixa quieto mesmo. João Pedro, essas carinhas aí que você tá mandando. Salve! Quero saber das suas lerdezas sim, Maxwell, porque eu tô começando a achar que eu tive filho e não tô sabendo. Muito parecido comigo. Quero saber sim, Maxwell. Você viu, Yasmin? Oi, Vitor Chaves. Eu tô achando incrível como os memes do TikTok estão nos comentários do YouTube. Isso é ótimo. Então, eu não tenho animal de estimação não, gente. Mas eu tô pra adotar um gato. Eu já tô até vendo... Eu tô vendo... tela pra colocar no meu apartamento. Eu vou adotar um gatinho. Água, coca, latão, coca, latão. Mary, Mary. Puf. Nicole. Você vê? A gente sai do TikTok, TikTok não sai da gente. Deixa eu ver. Olha, os professores da minha antiga escola tinham o costume de mandar a gente fazer umas anotações no quadro. Guarda isso. Beleza, Maxwell. Beijo, Mariana. Tá brotando, você viu, detetive? Salve, Lê São Paulo, Sara, Flórida, Thiago, Márcio, Arthur. Cabeleleila Leila. Meu Deus, gente. Sério mesmo, eu não achei aonde que o YouTube tá divulgando a live. Tá vindo muita gente. Você vê, Fox? Quem vê pensa, né? Eita, quem vê pensa que o canal tá bombando. Oxi. Se inscrevam, gente. Estamos com 660 e alguma coisa mil inscritos. Deixa eu ver aqui no social.
Tá, viu? Eu adoro fazer cabelo, gente. Adoro muito mesmo fazer cabelo. Salve, Matheus. Ih, Maxwell, quero ver o final da história. Eu escrevi o sermão todinho do professor no quadro, a turma rindo e o professor achando que eles estavam rindo dele. Ele mandando o povo pra detenção e eu escrevendo fulaninho pra detenção. Ai, Maxwell. Muito bom. Obrigada, Mary. Eu adoro desenhar cabelo. Meu Deus, é tipo. É prazeroso pra mim desenhar cabelo. Com canetinha ponta pincel. Eu tinha falado, né, que eu ia deixar uma pra você testar. Eu acabei nem deixando. Canetinha ponta pincel é vida, gente. Comprem. Ponta pincel é essa aqui, tá? Pra quem não. Maicon. Beijo, Maicon. Salve. Vixe, deu uma travada aqui no, nos comentários pra mim. Boa noite, Construção Minecraft. Ah, se menina, eu tive uma ideia tão boa de tirinha. Tô só esperando a mesa nova chegar pra eu fazer e postar. Ah, se. Aí sim, que orgulho. Eu adoro acompanhar seu trabalho, ah, se. Sério, tipo, eu fico muito orgulhosa de ver seus desenhos. Você tá desenhando muito, cara. Moisés. Como assim, Jorge? Eu tô respondendo sim. Irene. Meu Deus, 1,5 mil likes. Ai, ai. Ixi, já é meia-noite e meia, gente. Eu nem tinha percebido. Eita, 4 mil pessoas assistidas. Ei, Fox, você viu? Ixi. Tá, gente, agora é oficial. Essa é a live com mais gente assistindo desde 2017. Acho que mais do que isso, assistindo só na live desenhando YouTubers. Meu Deus do céu. Eu vou até dar um print nesses 4 mil. Não, não vou conseguir dar print agora, mas enfim, o que eu queria lembrar depois que isso aconteceu. Eu não fico acreditando depois. Eu fico, meu Deus, isso não aconteceu. Oi, Maicon. Obrigada, Gabriele. Maxwell, quando ele se virou, eu realmente tinha escrito tudo que ele mandou. Ele quase me mandou pra diretoria achando que eu tava zoando, mas deu certo. A questão é que eu não. Ô, Maxwell, você. É sério, Maxwell? Que estranho. A gente é muito parecido. Eu entendi o. Não é lerdeza, que você tava fazendo o que ele pediu. Você levou ao pé da letra. Você tava só escrevendo o que ele mandou escrever. E foi isso. Obrigada, Brown YouTube. Salve, Arthur. André Rocha. Alice Almeida. Não sei, Fox. Eu vou ver qual é verdade, se é filho ou irmão, é verdade. Alguém sabe fazer as contas se dava para ser meu filho? Eu tenho 29 anos. Pode considerar 30. Maxwell, acho que tá com 13, né, Maxwell? Não sei se eu teria idade para ser mãe. O professor vendo que não pode reclamar porque tecnicamente o Maxwell não tá errado. Ah, sim, exatamente, exatamente isso. Beijo, Emanuela. Salve, Evelyn. Obrigada, canal da Hello. Ótimo saber que vocês gostam de desenho.
nessa técnica, porque é a técnica que eu mais gosto de fazer, então vamos fechar. Vou até comprar mais canetinha cinza. Quase morreu por lerdeza. E o Maxwell. Você que tá assistindo agora e não sabe onde é que você tá, caiu de paraquedas, você tá no Cantinho dos Artesos, um canal de desenho. Com bastante live e com muitos vídeos prometidos e editados que não acontecem na quarentena, porque eu fico sem energia para isso, porém, tento. Eu juro que eu tô editando o vídeo da caneta 3D, eu realmente estou editando, não estou mentindo. Poxa, Maxwell, conta aí. Ah, eu teria que ter 16 anos se eu fosse a mãe do Maxwell. Na teoria não teria como eu ser. Quer dizer, na prática não teria como eu ser, mas na teoria teria. Dá pra eu te adotar sim, Maxwell. Boa noite, Evelyn. Salve, Mariana. Guilherme, coração. Barra da Garça, Minas Gerais. Nova é jovem, concordo. Fazer 30 em dia 4 de outubro. É, gente, esse ano todo mundo vai fazer aniversário no isolamento, né? Tipo, nem vou poder ver meus pais. Acontece muito, né, Maxwell? Até mais nova que isso, tem gente que engravida. Olha só, a gente já tá com 1,5 mil likes. Aí sim, gente. Muito obrigada pelos likes. Eita, chegou algum superchat que eu não vi? Alguém mandou 10 reais e eu não vi. Eita, desculpa se eu não vi seu superchat, viu? Foi sem querer. E alguém que tá assistindo a live já chegou a pegar o coronavírus? Tipo, aleatório, né? Eu deixei todo mundo na quarentena. Beijos pra Agnes. Me lembro quando eu era pequena e tive dificuldade na prova. A professora veio me ajudar e eu disse que a resposta era bem alta porque eu tinha descoberto. Aí o aluno atrás pegou a resposta e eu fiquei com raiva. Ei, Jorge. Ei, assim, mas você tá, tipo, você tá bem ou você, tipo, você tá com o vírus, mas tá sem sintoma, né? Ou você tá mal? Gente, acho que a live tá indo longe demais, não tá não? Meia-noite e meia? A mãe do Mylon Mendes. Ô, Mylon. Melhoras pra sua mãe. O que que ela tem? Ela pegou o coronavírus? Salve, Ana Clara.
Salve Carla, salve Nicolas. Estamos com 4,5 mil pessoas assistindo nesse exato momento. Tem dois Nicolas assistindo, um Nicolas Bonadeu e o Nicolas Rangel. E um comentário do Nicolas é embaixo do comentário do outro Nicolas. Olha só, o Caio Gamer achou do nada a live. Seja bem-vindo. Se inscreva. Eu não peguei, não. Eu tô. Ah, tá, Ácio. Eu entendi que você tinha pegado. Óbvio, a lerdeza de família. Eu entendo as coisas meio ao pé da letra, gente. Na teoria, entender as coisas ao pé da letra era pra ser até mais fácil, porque... Ué. Né? Sei lá, faz sentido pra mim. Mas na prática não é não. Poxa, Mylon, melhoras pra ela. Vai ficar tudo bem. Oi, Stefani. Oi, Ala, Arthur, Daniele. Olha, vamos... Ai, desculpa aí. Vamos para a história, então. Eu era menorzinho, eu fui assistir Moana. Antes eu fui na praça de alimentação e fui na lanchonete como de... com o nome Verde Quem... Tem nome de estação. Tá. Entendi mais ou menos essa parte. Seja bem-vinda, Letícia Costa. Então, não tem dia certo pra live. É meio aleatório. Meus amigos ficam me mandando mensagem atrapalhando minha live. Ó, que fofo, Fox. É muito fofo, Fox. Eita. Acabou a playlist. Shhh, o negócio tá indo longe, mano. Mas hoje eu não vou acabar a live... Enquanto te... Vixe, por que que eu fui falar isso? Daqui a pouco eu vou virar a noite aqui, né? E amanhã eu vou dar aula cedo. Né, Fox? Ah, entendi, Maxwell. É o... Você tentou escrever o nome da lanchonete. Eu, na hora, eu não me toquei. É, eu dou aula de desenho na X-Art Studio, gente. Em Tatuapé, em São Paulo, no momento. Do aula de desenho. Nossa, gente. Comecei e terminei. E aí, o que que eu faço agora? Continuo desenhando. Tá na hora da gente dormir. E aí, gente? Véio? Nossa, eu já tinha até esquecido dos véio.
Gente, por que que eu fico tanto tempo sem fazer live? Eu não sei o que que... Por que, cara? Eu não sei. Eu esqueço até o que eu faço. Se eu não faço live, eu não sei nem quem sou eu mais. Deixa eu pegar papel aqui, gente, já volto. Procurando papel. Fazer uns venho. Pior que eu tô sem aquele papel mais de rascunho. Vai ter que ser papel normal mesmo. Eita, cadê? Quer saber? Eita, 4,7 mil. E aí, gente? Vocês vão dar mais like? Vamos bater esses 2 mil aí? Pessoal que é novo aqui, como é que funciona essa parte dos véi da quarentena? Eu faço um rabisco aleatório e aí eu crio algum personagem aleatório. Normalmente eu desenho velhos, mas é sem querer, não é de propósito. Vamos ver. Oi, Sabrina Evelyn. Daí era num shopping daqui do Recife. Aí a mangueira de gás soltou e teve uma correria. Eu tava na frente da lanchonete. Aí, tipo, eu não fiz nada. Minha mãe que baixou uma atleta e me puxou. Caramba, Maxwell. Ainda bem que ela te salvou, hein? Na hora você deve ter ficado paralisado. Nossa, será que a gente vai bater 5 mil pessoas assistindo? Será? Fazer o meu gatinho? Quando eu tiver meu gatinho... Nossa, gente, quando eu tiver meu gatinho, eu vou fazer muitos desenhos pra ele. Se for menininho, ele vai chamar Lipe. Eu falei que eu desenho velho sem querer. 1,7 mil likes. Muito obrigada, pessoal. Mais um velho narigudo, como sempre, gente. É. Se eu tivesse uma especialidade, falasse, ó, qual que é a sua especialidade? A pessoa vai esperar eu falar um negócio assim, velhos. Eita, meu Deus do céu. Bota like aí, gente. Vamos bater 2 mil likes. Eu acho que a gente consegue, hein? Bora lá no 3. Se você não deu like no vídeo, não dá agora. Segura esse like no 3. Vamos combinar? Dá todo mundo junto, tá? Quem não deu like ainda, bora dar junto no 3. 1, 2, 3. Mete esse dedo no like aí, sem dó. Pode meter esse dedo sem dó. Maxwell, exato, eu paralisei, aí ela saiu me puxando, só que eu vi tudo em câmera lenta, juro. Aí a mula da frente jogou a cadeira no chão e eu bati a canela. E a chinela voou na minha cara. Maxwell, eu ri, mas com respeito. Ainda bem que você tá bem. Olha só, a gente já cresceu 100 likes, hein? Aí sim.
Mais 200 a gente bate 5 mil. A criadora de velhos Oasis, imagina, daqui a uns 50 anos, assim, que eles vão estar analisando a arte do século 21, que teve uma época que a arte virou tudo digital, aí vai falar dos youtubers, dos TikToks de desenho, aí vai colocar assim, ó, tinha uma também que fazia velhos. Por favor, não esqueçam de mim se algum dia tiver uma matéria disso. Eu vou fazer bigode nesse velho. Salve, Renan. Caramba, eu tô desenhando meu avô que já morreu. Que isso? Parece meu avô, gente. Igualzinho. Quase 5K, Fox. Será que a gente vai chegar no 5K? Ou chama os amigos aí, gente. Mais 100 pessoas na live, a gente bate o recorde aí, hein? Pode me chamar de Dayana Chico Xavier, tô recebendo meu avô. Ai, ai, ai. Vamos ver, Maxwell, o restante da história. E vem a parte mais engraçada, a gente foi com uma amiga da minha mãe e sua neta. Ela tinha comprado um Mac Feliz. E não queria abandoná-lo. Aí ela se agarrou na cadeira e começou a gritar: meu Mac, meu Mac. Ai, Maxwell. Ai, meu Deus do céu. Oh, mas eu sou meio estranha com esses negócios de rabisco e desenho. Tem um vídeo meu no TikTok que teve bastante visualização de desenho que eu comecei a rabiscar no meu iPad e surgiu a cara de um cara. Eu faço uns desenhos meio macabro. Nossa, a Sally tá sem net? Caramba. A Letícia tá pedindo pra desenhar uma emo ou uma girl. Eu já pedi pra minha irmã dar foto de referência que eu faço. Mais 16 pessoas só, Letícia? Então falta pouco. Paranormals, Staring, Dayana Oliveira. Ou assim, é real mesmo, eu faço uns desenhos estranhos. Mas não é zoeira não, é amor da hora, gente. Vocês acham que é zoeira? Não, agora é sério mesmo. Vocês acham que é zoeira? Eu sempre achei tão legal. Emo? Eu super queria ser emo. Eu acho que eu não tinha como me vestir de emo, mas eu queria muito ser emo quando eu era adolescente. Eu acho mais estiloso. E girl é as novas emo, também acho estiloso. Não é zoeira não, poxa. Tem gente achando que eu tava zoando você, Mary, mas eu acho da hora. Meu Deus, você vai fazer aquela faixa na frente. Você vai fazer aquela faixa descolorida na franja, Mary? É isso que você vai fazer?
Por que que você acha que eu vou te zoar? Zoar nada. Eu nem te zoo. Pô, é mó da hora esse penteado. Você vai fazer qual cor? Penteado não, né? Mas aí vai ser girl mesmo, viu? Ô, Assi, eu não tô sendo cínica, pelo amor de Deus, eu tô falando sério. A rosinha vai ficar legal. Gente, eu tô achando que já tá na hora de encerrar a live. Fica falando assim, ele vai acreditar, Mary. Eu nem te zoou nada. Nem te zoou. Sou a maior apoiadora das coisas. Mas ok. Mil pessoas assistindo. Antes de finalizar a live, eu vou fazer o outro velho. Meu Deus, mas vocês estão chegando agora e eu tô na live há 128 minutos. É sério, já tá chegando no limite mesmo. Desculpem, mas eu não vou conseguir por muito mais tempo, de verdade. Caramba, 2 horas e 5.059 pessoas. Bizarro, né? Caraca. Eu ainda acho que a gente conseguia bater 2.000 likes. Final, eu fiquei 10 minutos paralisado depois que eu raciocinei. Eu comecei a chorar pelas pancadas e pelo desespero que uns 5 bombeiros acharam que eu machuquei sério. E depois deu uma crise de riso. Ai, Maxwell, que da hora. Da hora, tipo, o jeito que você contou a história, tá? Não a situação, pelo amor de Deus. Ah, sim. Só você mesmo, viu? Caraca, gente. Bora se inscrever aí, Você que tá me assistindo, se inscreve. Bora fazer uma youtuber feliz. Ó, 1900, quase 2000, quase 2000. Ah, se você incentiva mesmo o like, é isso aí. Ultimamente eu não ando conseguindo pedir muito like, não, igual antes.
Né? 5, ó, quase batendo 2 mil likes. Gente, é sério, eu tô achando que a gente tá quase batendo o recorde de 2017, não é nem de 2020. Que bizarro. Eu não me lembro de ter batido mais do que 5 mil pessoas vendo a live. Então, tipo, se batesse 6 mil, é certeza que não aconteceu em 2017. Porém, eu sei que a gente bateu mais ou menos isso. Eu sei que nunca chegou nos 6 mil, isso eu sei. Mas 5 mil alguma coisa já chegou já. Meus vizinhos devem estar adorando. Pode mandar e-mail, pode mandar multa. Tô nem aí. Quase, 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 quase 2 mil likes, gente. Vamos no 3 de novo? Ó, o 3 é assim. Quando eu falar três, quem não deu like, mete o dedinho no like ao mesmo tempo, fechou? Vamos lá, respira. Prepara os dedos. No três, beleza? Um, dois, três. Bora deixar esse like, mete o dedinho no like, vamos bater esses 2 mil. O Asi tá carente? Como assim, Asi? Vem cá que eu te dou carinho. Ah, se não mandaram multa, mas mandaram e-mail reclamando. Você acredita num negócio desse? Hoje não, a vizinha não reclamou ainda não, Mary. Última vez foi aquele dia lá. Nicolas, você mandou um super... Você que mandou o superchat? Obrigada, Nicolas, se for você. Porque eu vi que alguém mandou um superchat e eu não vi quem foi. Me desculpe. Tinha muita gente na live e eu não vi na hora. Não bateu ainda 2K, gente. Não bateu, não bateu. Os dedinhos ainda não estão muito lustrados. Lustra o dedinho, prepara. Sim. Eu tô. TikTok acaba com a minha pose de bandido da quebrada. Ô, Asi, eu comecei a colocar. Ó, quando te der gatilho no TikTok, coloca assim, não interessado. Que aí não volta esse tipo de conteúdo pra você. Isso aí é importante, Asi. Não cai nas armadilhas do TikTok, não. Ó, vou desenhar alguma coisa aleatória agora aqui. Sem rabisco. Ô, Júlia, se eu lesse só comentário de mod, eu não estaria lendo o seu agora. Podia estar lendo alguma coisa legal, mas tô lendo você brava comigo. Tá brava comigo? Batemos 2 mil likes aí sim. Valeu, pessoal. Muito obrigada você que deu esse like. Que fez essa live a maior live de 2020. Nossa, eu não sei nem mais que ano eu tô. Estamos em 2020. 20. 2020. Que ano? E aí, gente, o que que eu faço? Me ajudem. Eu não sei o que fazer nessa situação. Eu não consigo. Eu preciso terminar a live. Eu sei que eu preciso fazer live tarde da noite, aparentemente. Sempre assim, tarde da noite. Amanhã eu vou dar aula 10 horas da manhã, gente. Acho que hoje eu não vou nem conseguir dormir de qualquer forma. Mas. Meu Deus! 5,1 mil pessoas assistindo. Meu Deus!
Voltei. Jorge Conceição, obrigada, Jorge. Você é muito fofo. Muita adrenalina, Mary. Ultimamente não tô conseguindo dormir bem. E, tipo, a adrenalina demais me deixa acordada. Fico agitada. Sei lá. Eu até consigo dormir, só que eu tô dormindo meio picado, sabe? Eu acordo, tipo, 3 e pouco da manhã, olho o celular, acordo 6 horas, depois volto a dormir. Eu consigo dormir, né? Só durmo quebrado. Sei nem mais o que eu tô desenhando, gente. Eu só tô desenhando. É sério, tá muito difícil terminar essa live pra mim. Eu tô muito confusa se eu termino. Eu acho que é o certo. Muito obrigada pela audiência. Obrigada mesmo todo mundo que assistiu a live. A gente bateu o recorde de live de 2020 no canal. Nunca a gente bateu 2 mil likes e 5 mil pessoas assistindo simultaneamente em 2020, é a primeira vez. Então, muito obrigada. Mostra a carinha de sono. Ixi, Yasmin, minha carinha não tá dando pra mostrar ultimamente. Não tá dando. Muito obrigada mesmo, gente. Durmam bem, descansem bem, não esqueçam de ativar o sininho do canal, porque eu sempre que eu consigo, eu tenho um súbito, eu vou lá e faço live. Beijo, gente. Boa noite. Tchau. Bebam água. Também vou beber agora.